Vamos pro jogo então, seleção brasileira já desce no ataque, Amandinha. Tá em quadra, seleção brasileira valendo vaga na grande decisão. A Rússia atropelou, agora há pouco e já garantiu a sua vaga. Ricardo Fontenelle, esperar o que desse clássico do futebol mundial? Brasil de um lado, de outro Portugal. Seja bem-vindo, Ricardo Fontenelle. Muito obrigado, Rondinelli Dantas. Uma boa tarde aí a todos os internautas aí acompanhando a DMTV nesse Mundial Universitário de Futsal. Esperar um bom jogo aí, mais uma bela apresentação da seleção brasileira, que é a grande favorita não só para essa semifinal, mas para ser campeã do Campeonato Mundial Universitário de Futsal, Rondinelli Dantas. É isso aí, vamos pro jogo então. Passagem rápida aqui, pelo menos nas garotas que estão em quadra. Número 10 é a Amandinha. A camisa número 9 da seleção brasileira é a Renata. Quem está avançando ali pela ala esquerda é a número 5, a Leidiane. E aqui com a camisa número 14, a Jéssica Caroline. Do lado de Portugal, a capitã com a camisa número 3 é a Inês, Inês Fernandes. E o Brasil desce, olha a bomba! Ajeitada de bola! Quem ajeitou foi a Renata e quem bateu foi a Amandinha. Dando trabalho para a galera, para a goleira Ana Grenha. Tenta o Brasil. Comecinho de jogo emocionante, valendo vaga na grande decisão do Campeonato Mundial Universitário de Futsal 2016. Ajeitou ali para a perna esquerda, levou para o fundo, não saiu. Cercou ali na marcação, quem estava na marcação a número 7 é a Joana. E quem estava para o lado brasileiro, já confirmo para você, a número 14, que é a Jéssica Carolina. Essa é a seleção brasileira. Tocou no meio, olha o gol, Chutou prensado ali a camisa número 5, a Leidiane. Vamos posicionando as jogadoras, vamos trazendo as informações para você que nos acompanha no DMTV. Esse canto que você acompanha aí é a torcida portuguesa aqui no ginásio Goiânia Arena. Isso é a seleção masculina, Ricardo. Seleção masculina de futebol de Portugal torcendo pelas meninas. Exatamente, Rondinelli, está toda a delegação portuguesa ali. E no ginásio, 15 pessoas faz muito barulho. Vai fazendo bastante barulho ali a seleção portuguesa, torcendo aí pelas meninas do futsal. O Brasil é todo ataque, o Brasil está em cima, tentou o passe ali. Já está com a bola, vai tentar, foi para cima da marcação, encarou. Chegou de qualquer maneira ali a Joana. Uma intervenção da Jéssica Caroline, tentou a progressão pela direita, acabou não dando em nada. É no escanteio, já batido, chute forte, pegou ali a Ana Grenha, quase a seleção brasileira abre o marcador, vem com tudo, sem dó nem piedade. E os portugueses cantam, e os portugueses fazem festa aqui no ginásio Goiânia Arena. É esse som que você escuta ao fundo aí. É a torcida de Portugal, a seleção masculina, nas arquibancadas do ginásio Goiânia Arena, dando aquela moral para as meninas. Enquanto isso, a seleção vem, Amandinha! Que jogada! Ela é muito rápida, foi ali na intervenção. Portugal tenta, já ficou na marcação, sobrou com a Amandinha, tanto que ela é rápida. Já foi para cima, encarou, agora vai! Voltou, vai tentando o Brasil, tira de qualquer maneira. Sobrou ali com a número 9, que é a Renata. Já tocou um pouco mais atrás, recebeu a Jéssica. Atravessou do outro lado para Amandinha, tocou, vai para dentro, Renata, devolveu um pouco mais atrás, Jéssica, ela com a bola, perna esquerda, bateu prensado, de forte. Eu vou falar para você, Ricardo Fontenelle, não vai aguentar 5 minutos a pressão a seleção portuguesa. É, a seleção portuguesa feminina ali tá com o apoio da torcida lá, da seleção masculina, mas tá sofrendo uma forte pressão aí. Me ocupei agora aqui com a Amandinha, ó, né? Saiu mancando, saiu com cara de dor. Realmente eu preocupei aqui agora. Ela está voltando de lesão exatamente no tornozelo. Está sendo atendida ali já. Saiu sentindo o tornozelo. E nós temos uma informação, inclusive de bastidores, de que ela veio para esse campeonato no sacrifício. Ela veio para esse campeonato com uma lesão no tornozelo, a ser tratada, crônica, que já acompanha há bastante tempo. Sim, uma lesão que já tem um tempo já. Tá
tá acompanhando aí a Amanda, ela vem jogando no sacrifício já faz um tempo, inclusive jogou a LDU pela Uniaselv no sacrifício, foi campeã. Vamos torcer para ela jogar no sacrifício mais uma vez aí e ser campeã. Provavelmente tratar depois dessa lesão aí e se livrar dela de uma vez por todas. Ela mesmo que diz que já ganhou tudo no futsal. E agora chega o Brasil! Tabela rápida! Quem estava na jogada era a Renata, ajeitou para a Camila que soltou a bomba. Na verdade, quem soltou a bomba foi a Diana, camisa número 7, por cima da goleira Ana Graham. Comecinho do primeiro tempo, Brasil. Agora com a Amandinha fora de quadra, eu retiro o que eu disse. Eu havia dito que não aguentaria 5 minutos por causa do fogo, do incêndio que estava causando na partida da Amanda. Agora ela não está em quadra, então já retiro o que eu disse. Agora vamos ver o que vai dar isso aí, porque ela era o fio desencapado. Descia ali a seleção brasileira, número 13 que acabou de entrar, que a Débora botou a bola para o fundo. Tiro de canto para a seleção brasileira. A cobrada vai sobrar ali, vai tentar uma bomba. Armou para o chute a número 11 da seleção brasileira, que é a Caroline. Lateral bola para Portugal. Você está no DMTV, a sua TV na web. Obrigado pelo carinho da audiência, internauta, você que nos acompanha no dmtv.com.br, as nossas páginas nas redes sociais, primeiramente no YouTube, DMTV no YouTube, no Facebook, DMTV Online e no Instagram, DMTV Goiânia. Campeonato Mundial Universitário 2016, você não perde nada aqui no DMTV, a sua TV na web. Toca a bola, a seleção brasileira, de um lado para o outro, quem recebeu ali foi a número 7, a Diana. Já avançou na frente, olha o chute cruzado! Que pancada forte da número 7 ali, a Diana. Vou te contar um negócio, viu, Fontinelli? Chute seco, rasteiro, tá tendo muito trabalho nesse princípio de jogo a Ana Graham. Tendo muito trabalho, Fontinelli. Prossiga. Vai continuar tendo muito trabalho, porque 5 minutos de domínio brasileiro aí, a gente não esperava outra coisa pra essa partida. Tá demorando, na verdade, é pra sair o primeiro gol da seleção brasileira. Só confirma pra mim, por favor, Fontinelli, se quem tá no gol da seleção brasileira é a Massi ou se é a Patrícia, número 12. Enquanto isso ali, ó. Patrícia, número 12. Brasil desce. Valeu, obrigado aí, o Ricardo Fontinelli, nosso comentarista, repórter, cientista de futsal. O cara conhece muito. Seleção brasileira toca a bola na quadra defensiva, já avançou ali com a número 2 na progressão, a Débora Vanin. Transpôs a linha que divide a quadra, abriu, vai dar um chute. Outra tentativa, já vai dar para trás, fez o drible, bateu! Um chute fraco, ficou no meio do caminho, Portugal se desfaz da bola. Portugal se desfaz da bola. Não conseguiu ter uma força efetiva para a armação do ataque, chutou para frente de qualquer jeito. A bola já em reposição. Para o jogo, faltando 13 minutos para o término do primeiro tempo. O Brasil vai tentando ali o seu primeiro gol, mas a posse de bola é portuguesa. Tocou de um lado para o outro ali, a Débora. Chegou na marcação, a Caroline, melhor para o Brasil, que ficou com a posse de bola. Vai para a cobrança ali a número 2 da seleção brasileira, que é a Débora Vanin. Tava ali. Olha o cruzamento, descia pela direita com perigo, um chute cruzado da Débora Vanin, a seleção brasileira dando ar da graça, mostrando para o que veio, teve a oportunidade ali de abrir o marcador, mas ela cruzou de um lado para o outro, acabou não dando em nada, e Portugal já desce, quem está com a bola ali é a Margarida, Margarida tocou na frente para a capitã, vai tentar o passe ali, Inês, tentou, a bola sobrou com tranquilidade para a goleira Patrícia. MTV, a sua TV na web. Campeonato Mundial Universitário 2016, você não perde nada aqui no DMTV, a sua TV na web. Secretaria de Educação, olha a falta!
Ricardo Fontinelli, uma falta forte em cima ali da capitã Inês. Quem estava na jogada era número 8 da seleção brasileira, Valéria, pediram um cartão. A arbitragem não deu. Portugal tem a oportunidade aí com a camisa número 13 de abrir o placar. A camisa número 13 é a Débora. Tem oportunidade, já conseguiu o primeiro desafio aí, que era passar 5 minutos sem tomar gol. Vai tentar ir pra cima agora a seleção de Portugal, tentar aí um ousado 1-0. Vamos ver. Inês Fernandes Nocos. Enquanto isso, os portugueses estão cantando. Olha a bola, já tocou na frente, avançou, vai tentar a intervenção, já deu na frente ali a seleção brasileira, vem tocando. Amandinha não tá no jogo, mas a seleção se vira como pode sem ela. Valéria tocou do lado, recebeu, tentou um passe incrementado de primeira ali a Diana. Se embolaram ali as jogadoras brasileiras, sobrou com a Carol. Vai lá, Carol. Tá na marcação dela, Débora. Olha o cruzamento, já tocou, driblou, vai fazer o gol, o Brasil chegando. Ajeitou, bateu! Houve o desvio. Ficou ali pedindo a número 12, a Ana Cristina, que é a goleira. A arbitragem marcou o quê, Fontinelli? Marcou o tiro de canto. A Débora pediu, com razão, pra marcar tiro de canto. Já cobrado a Valéria na bola. Tocou do lado pra Caroline. Atravessou do outro lado pra Valéria. Valéria, Caroline. Quem pede aqui é a Diana. Na verdade, a Débora, com a camisa número 2. Caroline vai bater de canhota. Bateu cruzado! Perigosíssimo o chute da número... da Valéria, número 8, bate de... na verdade, número 11, ela bate de direita e bate de esquerda, que é a Carolina. A Valéria é a número 8. E a número 8 de Portugal vai tentando o chute ali. A Margarida não deu em nada, lateral bola para os portugueses. MTV, a sua TV na web. A seleção brasileira marca, Portugal desce no contra-ataque. Já dominou ali na ala. A camisa número 2 do Brasil, que é a Débora, em cima da Cláudia, número 2 de Portugal. Reposição bola para o Brasil. Tá na bola ali a número 7, Diana. Enquanto isso, Ricardo Fontinelli, os portugueses fazem festa aqui no ginásio Goiânia Arena. Tá fazendo festa, a seleção portuguesa venceu hoje pela manhã, a seleção caiu de goleada. Tá fazendo uma festa ali agora, na arquibancada aqui, no ginásio Goiânia Arena. Já temos na grande decisão masculina, Brasil e Portugal. Bola tocou na mão ali da número 13 de Portugal, a Débora, a arbitragem marcou, o Brasil vai ter oportunidade com bola parada. Você acredita também no Brasil e Rússia, na verdade é Rússia, né? Aí tentando ali o Brasil, tocou no braço de novo, a arbitragem dessa vez interpretou que não houve mão. E Portugal desce ali pela ala esquerda, 3 na marcação, prendeu, ajeitou, tocou na capitã, é a número 3, a Inês. Já atravessou do outro lado, recebeu ali a jogadora número 2, avançou, vai tentar agora, olha o gol, bateu! Carregou com personalidade a Cláudia, bico na bola, direita da goleira Patrícia, segue o jogo, faltando 11 minutos, 0-0. Já temos uma decisão definida, que é a masculina, entre Brasil e Rússia. No feminino, Rússia já está na final. Você acredita numa decisão Brasil e Rússia na final, Ricardo? Sim, sim, dá pra... as meninas estão muito bem em quadra aí, só não tá convertendo esse domínio do jogo em gol. Na hora que converter, o vai estar aí na frente, com certeza a seleção brasileira vai conseguir a classificação. E a Amandinha já está em quadra. A Amandinha já está em quadra, melhor jogadora de futsal do planeta, na categoria futebol universitário. Tentava ali um chute de longa distância. É, e a informação que nos chega aqui é que ela é a melhor do mundo no geral. Não é só no universitário, não. Melhor jogadora, é a Marta do futsal. Seria a Marta do futsal quando estava a melhor do mundo. Exatamente. A número 6 ali já tentou um tirambaço, a Amanda... ela quem tá com a bola. Já tocou do outro lado ali, já fez a intervenção. Quem recebeu foi a número 13, a Brenda. Vou te contar um negócio, viu, Fontinelli? É complicado, Rondinelli, é complicado, mas vamos pro jogo. Você tá falando agora, Ricardo Fontinelli? Agora sim. Agora vamos pro jogo então. Faltando 9 minutos, 57 segundos para o término da partida. 0-0 o marcador, posse de bola para Portugal. E a seleção portuguesa masculina, eliminada da competição, tá ali, ó. Fazendo festa, cantando, é uma alegria só. Dando aquela moral para as meninas. Meu Deus do céu, que saída errada da goleira Patrícia ali. Ricardo Fontinelli. Saída errada. Enquanto isso, tem festa no ginásio. Vamos pro jogo. DMTV, a sua TV na web. Portugal toca a bola no campo defensivo.
Olha ali a número 9 de Portugal, que é a Maria Rodrigues, tentou a bola na frente, não chegou na condição de dominar e armar o contra-ataque. A número 14, Isabela Pereira. Sobra de bola com a Joana.
Aê, galera, vocês estão me vendo aí? Estão me vendo aí, né? Falando aí que eu apareci. Vamos pro jogo. Esse sou o Joe. Rondinelli Dantas, quem vos fala, a seleção brasileira vai chegando. Pressiona daqui, pressiona dali pra Jéssica, perna esquerda na bola. Por sobre o gol da goleira Ana Cristina. Você está no DMTV, no momento em que pede tempo, o técnico da técnica da seleção de Portugal, Tereza Jordão. E a gente vai para aquele breve intervalo, enquanto há esse pedido de tempo, e daqui a pouco... Vamos, André Jorge, para o intervalo? Então vamos para o intervalo e daqui a pouco a gente volta com muito mais. DMTV, a sua TV na web. Para dominar o futsal, é preciso dominar a técnica. Dominar o adversário. Dominar a quadra. E ser dominado pela torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, em Goiânia e Anápolis, de 2 a 10 de julho. Participe e entre na torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, um mundo de olho em Goiás. Você de olho nos melhores do mundo. Voltamos no DMTV, a sua TV na web. As duas seleções também vão voltando neste momento. De um lado o Brasil, de outro Portugal, faltando 6 minutos, 12 segundos para o término do primeiro tempo. E o zero, Ricardo Fontinelli, ainda não saiu do placar. 0 a 0. 0 a 0 é o jogo que mais interessa a seleção portuguesa, Rondinelli. É não tomar gols. Se fizer, bom, se não fizer, quanto mais protelar aí a seleção portuguesa, esse 0 a 0, para eles vai ser melhor. Porque vai deixar a seleção nervosa, a seleção brasileira um pouco mais nervosa, vai dificultar lá na finalização dessa seleção brasileira. Aí descendo a seleção brasileira ali, acabou não dando em nada. DMTV, a sua TV na web. Desce a seleção brasileira, vai jogando ali. Recebeu bola de um lado para o outro, tenta a marcação. Jéssica vai tocar um pouco mais atrás para Renata, ela pediu e recebeu. É a Diana, número 7 Diana, Renata é a 9. Se parece, até a Xuxinha é igual. Nossa senhora, o passe da Diana para a Renata foi açucarado, Fontinelli, mas ela não aproveitou. É, a garotada que tá ali na arquibancada levou as mãos ao rosto, lamentou demais. Como é bom, né, Rondinelli, a gente vê a criançada aqui acompanhando a seleção brasileira, realizando um sonho aí de... Vixe, rapaz, realizando um sonho aí de acompanhar a seleção brasileira. A molecada tá toda aí, tanto os meninos quanto as meninas. É um incentivo a mais para eles praticarem o futsal. E olha a seleção brasileira com a Renata, vai fazer um golaço! Ia fazendo um golaço, a número 9, Renata. Foi fominha, Ricardo. Ela tinha ao lado dela, a número 14, a Jéssica. Tinha a Jéssica do lado ali, mas ela acabou optando pela jogada individual. Não foi feliz, mas se faz também, hein, o Rondinelli. Tinha feito, tinha feito um golaço. Mas como no futebol o se não conta... Permanece o 0 a 0 no placar. Se ela tivesse feito o gol, você teria pulado daqui, ido lá e dado um abraço nela. Chute perigoso da seleção brasileira. Por sobre a meta da goleira Ana Cristina. DMTV, a sua TV na web. Tinha pulado, tinha ido dar um abraço nela lá, mas deixa eu fazer as contas aqui, Rondinelli. Sim. 1, 2, 3 seguranças eu ia ter que derrubar para conseguir chegar lá na quadra. Parabéns à organização aí desse Campeonato Mundial Universitário de Futsal. Segurança, os banheiros, tudo muito bacana. Desce Portugal. Desce Portugal, olha o gol, olha o gol! Ótima oportunidade desperdiçada por Portugal. E aquilo que você falou, Fontinelli, no contra-ataque. No contra-ataque é o jogo que mais interessa para Portugal, esse 0 a 0. Porque se elas descerem, fizerem um gol aí, aí é que elas vão fechar mesmo. Elas já marcam ali atrás da linha dos 10 metros. Teve um momento ali que todas as atletas estavam atrás da linha dos 10 metros. Fechadinho Portugal, marcando a meia quadra nesse momento. Amandinha em quadra. E é ela quem tá com a bola. Já tocou ali do outro lado. Recebe a Diana. Já voltou do outro lado. Agora com a número 8, que é a Valéria. Valéria em quadra. Valéria pra Renata. Pra Renata, pra Diana. Oh! Escorregou o sabonete ali da número 5, Lady Anne, Ricardo. Tá complicado, tá errando algumas coisas bobas aí a seleção brasileira. Se não cuidar, vai ficar um jogo perigoso no segundo tempo, viu, Rondinelli? Tinha que fazer pelo menos um e levar esse um pro intervalo aí. Ficaria bem mais tranquilo o segundo tempo. Amandinha,
Firulou ali pra cima da bola. Já tocou, já recebeu. Fez o giro. Já recebe bola. Dominou de esquerda, vai tocar de direita. Tem do outro lado. Preferiu no meio com a Valéria. É pra ela. Deu de volta na Amanda. Vai tentar a marcação. Vixe, Maria, ali que não pode, ó. Quando chegam duas jogadoras nela, fica complicado a marcação. Reposição de bola para a seleção brasileira. Amandinha na bola, já tocou. Campo de defesa, a bola com a Débora. Débora Vanin. Do outro lado, a Valéria pediu e recebeu. E os portugueses fazem festas. Brincam os nossos colonizadores, fazendo gracinha ali na arquibancada. Essa cantoria toda... Fontenelle, é cultural dos europeus, né? Não param de cantar em momento algum. É, eles estão com bastante voz ali. Fizeram um bom campeonato, a seleção masculina fez um bom campeonato, tá mostrando aí a galera fazendo a festa lá. Porém, perdeu um jogo de 4-1 para a França, que foi decisivo para a classificação, ou na verdade para a eliminação da seleção portuguesa, que depois só ganhou. Ganhou ontem da seleção da Nova Zelândia e ganhou hoje de Israel. Fez um bom campeonato da seleção portuguesa no masculino, mas infelizmente aí tomou uma goleada da França que acabou culminando na sua eliminação precoce do campeonato. Então eliminado no masculino, vieram aqui fazer a festa, vieram torcer, saíram lá do hotel, falou vamos lá dar um apoio para as meninas. Então aí cantando desde o início do primeiro tempo, já tem aí 26 minutos de cantoria portuguesa aqui no ginásio do Goiânia Arena. Faltando 2 minutos 43 segundos para o término do primeiro tempo. O placar continua zerado. Brasil não tem nada, Portugal também não tem nada. É Campeonato Mundial Universitário 2016 valendo vaga na grande decisão. A grande decisão que acontece amanhã, salvo engano, Ricardo Fontenelle. Ao meio-dia é a primeira grande decisão no feminino. E às 14 horas teremos a grande decisão já definida no masculino entre Brasil e Rússia. Exato. Vamos pro jogo, Valéria recebeu ali a número 8 brasileira, bateu, tranquilidade pra goleira número 12, Ana Cristina. DMTV. Arena, nós vamos para aquele breve intervalo. Um grande abraço para o meu amigo André Jorge, mestre hacker da técnica. A gente vai para o intervalo e daqui a pouco a gente volta. DMTV, a sua TV na web. Para dominar o futsal, é preciso dominar a técnica. Dominar o adversário. Dominar a quadra. Ser dominado pela torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, em Goiânia e Anápolis, de 2 a 10 de julho. Participe e entre na torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, um mundo de olho em Goiás. Você de olho nos melhores do mundo. Voltamos aí com imagens ao vivo, estamos também ao vivo, não só as imagens, nós também estamos ao vivo aqui no ginásio Goiânia Arena, nessa transmissão do Campeonato Mundial Universitário 2016, onde a seleção brasileira vai lutando por uma vaga na final, enfrentando o Portugal. Vale lembrar
que a Rússia, no feminino, já está na final, aguardando apenas o vencedor, o classificado desta partida entre Brasil e Portugal. Faltando 1:08 para o término deste primeiro tempo, poste de bola para a seleção brasileira. Valéria tocou ali para a Amandinha, já atravessou do outro lado para a Diana, para a Débora. Débora, ô Débora. DMTV, a sua TV na web. Portugal toca a bola na quadra ali defensivamente. Bola passou pelos pés da Débora. Era para chegar nela, acabou não conseguindo. Reposição, bola para o Brasil. Técnico português ali, põe a mão na cabeça, vai à loucura, o Anderson Menezes. É, mas tudo que ele planejou tá saindo muito bem. Viu, Rondinelli? O primeiro tempo vai acabando aí, a seleção portuguesa não tomou nenhuma, ainda tem tempo. A Amandinha na bola, tem do lado a Carol, é para ela. Vai chegando mais atrás ali a Débora. Débora da seleção brasileira. Atravessou do outro lado para Amanda. Carol fez o giro. Perna canhota dela é muito forte. Bateu prensado. Ricardo Fontenelle. Impecável. Daqui a pouco você comenta, mas impecável a marcação portuguesa. Muito bem postada a seleção portuguesa na marcação lá. O treinador tá passando aí a instrução pro contra-ataque. Vai bater o tiro de canto agora a seleção portuguesa, mas marca muito bem, Rondinelli. Marca muito bem. Já cobrou ali. Tocou pro meio. Quem tava na bola era o número 5, Débora. Não terminou bem o contra-ataque português. Ele gesticula muito, ele tá gesticulando muito. Ele foi a loucura. O senhor Anderson Menezes Fontenelle, o técnico de Portugal. Ele foi loucura, Rondinelli, porque ele tava pedindo pra um atleta entrar ali, fechar a jogada, e a bola saiu lá no segundo pau e ninguém entrou. E dessa seleção brasileira, a bola já sobrou ali com a número 2, a Débora. Atravessou pra Carol! Personalidade total, recebeu ali, meteu o bico na bola, por baixo das pernas da capitã Inês Fernandes, abrindo o placar no ginásio Goiânia Arena, vai terminar o primeiro tempo e já já você comenta, Fontenelle. Parabéns, Caroline, esse Marciano, final de primeiro tempo, eletrizante, Brasil na frente, Ricardo Fontenelle. Brasil na frente, era tudo o que precisava o Brasil, ir pro segundo tempo com esse 1-0, parabéns é pra você, viu, Carol? Parabéns pra você. Achou o espaço ali, Rondinelli? Milimétrico. A bola passou entre as pernas da Inês Fernandes, foi lá no cantinho direito, no cantinho esquerdo da goleira, bateu na trave, quase bateu na outra e entrou. Milimétrico o gol. Agora sim, final do jogo. Vou te contar, já tinha acabado o jogo. Não sei o que a arbitragem aprontou ali. Vou te contar um negócio, não tinha nem tempo no placar mais. Mas enfim, agora sim, final de jogo, final do primeiro tempo. Era o que o Brasil precisava. Teve 20 minutos para encontrar aquilo que precisava. Encontrou no último lance do jogo. Olha a jogada aí da Carol. Que golaço, Rondinelli, que golaço. Achou, como eu citei aqui agora há pouco, achou o espaço que não estava encontrando ali. Milimétrico o gol, a galera foi à loucura. A Carol cantou parabéns, mas que golaço, rapaz. Que golaço, a garotada ali comemorando o gol. Como o detalhe, é bom. Fontenelle, foi que uma criança com a bandeira do Canadá nas mãos levantou comemorando o gol. A galera aí fazendo a festa. Mereceu o gol, não só a seleção brasileira, como a torcida que tá aqui apoiando, mereceram o gol. É, achou o espaço ali, a seleção portuguesa muito bem postada na marcação, saiu no contra-ataque. Essa era a proposta de jogo do português, do treinador português, e conseguiu aplicar muito bem. Não teve muita sorte porque a bola caiu no pé da Carol, e a Carol achou aquele cantinho que estava faltando, Rondinelli. O Brasil tem 1, Portugal tem 0, temos mais 20 minutos de jogo. É isso aí, você está no DMTV, a sua TV na web. Campeonato Mundial Universitário 2016, você não perde nada. A gente vai para um breve intervalo e daqui a pouco a gente volta. DMTV, a sua TV na web. Para dominar o futsal, é preciso dominar a técnica. Dominar o adversário. Dominar a quadra. E ser dominado pela torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, em Goiânia e Anápolis, de 2 a 10 de julho. Participe e entre na torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, um mundo de olho em Goiás. Você de olho nos melhores do mundo.
Muito bem, Ricardo Fontenelle. A gente vai para aquele breve intervalo, mas antes uma palavrinha sua rapidamente aqui. Um panorama do que foi esse primeiro tempo, tanto para Portugal quanto para a seleção brasileira. Então, seleção brasileira dominou a primeira etapa, porém não conseguiu, Rondinelli, colocar o bom futebol que vinha aplicando aí durante toda a competição. Durante toda a competição não conseguiu golear, tava goleando pra caramba. Portugal veio fechadinha, jogando ali atrás, como eu citei. Em vários momentos, Portugal tava ali atrás, na linha dos 10 metros. E acabou que marcou muito bem e por um milímetro ali, por alguns centímetros, a Carol achou um gol no finalzinho do primeiro tempo e colocou o Brasil na frente. O Brasil precisa encontrar esse espaço mais vezes, porque Portugal dá espaço, tá marcando bem, tá bem postado, mas dá espaço. Se a marcação fecha muito em cima da Amandinha, se não tem a Amandinha, você tá... Então, a gente teve um problema no áudio, mas eu ia falando. A gente tem o costume de ver as minas jogando muita bola. E não foi isso que a gente viu em Rússia e Canadá. Foi um jogo muito ruim. Agora, vamos ver aí no segundo tempo. Que o segundo tempo, o primeiro tempo de Brasil e Portugal foi muito bom. Provavelmente nós teremos um segundo tempo melhor ainda, que Portugal vai ter que se abrir, vai ter que vir buscar o jogo, vai ter que buscar o empate, e a seleção brasileira vai encontrar mais espaço na marcação de Portugal, que não vai poder se fechar lá atrás. Fontenelle. Então tá aí o comentário do Ricardo Fontenelle. A gente vai para um breve intervalo e daqui a pouco a gente volta com muito mais. DMTV, a sua TV na web. Para dominar o futsal, é preciso dominar a técnica. Dominar o adversário. Dominar a quadra. E ser dominado pela torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, em Goiânia e Anápolis, de 2 a 10 de julho. Participe e entre na torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, um mundo de olho em Goiás. Você de olho nos melhores do mundo.
Voltando às duas seleções. Você está no DMTV, a sua TV na web. Um forte abraço para você, internauta. Obrigado pelo carinho da audiência. Você que nos acompanha no nosso site, no dmtv.com.br, no nosso canal no YouTube, DMTV, no Facebook, DMTV Online, e no Instagram, DMTV Goiânia. Ricardo Fontinelli vai começar o segundo tempo. 1-0 é a vantagem brasileira. Está com o pé na grande decisão. Na sua perspectiva, o Brasil mantém isso aí? Ou tudo pode acontecer, Fontinelli? Tudo pode acontecer, Rondinelli. É certo que o Brasil é favorito, mas o favoritismo tem que se converter em gols lá em quadra, né? Senão, não adianta de nada. Mas a seleção portuguesa está bem postada. Vamos esperar o segundo tempo para ver o que, que vai virar. A bola já está no centro da quadra, aguardando apenas a autorização da árbitra. E ali está valendo! Começa o segundo tempo. Ginásio Goiânia, Arena Goiânia. Campeonato Mundial Universitário 2016, você não perde nada, aqui no DMTV, a sua TV na web. Portugal chegava ali com perigo, olha o contra-ataque brasileiro, vai descendo ali pela ponta esquerda, avançou, tocou, feitou a tabela, com tranquilidade a goleira Ana Cristina, com tranquilidade, já saiu Portugal. Olha que jogada, vai tentar agora, olha o empate português, bateu, defendeu, Ricardo Fontinelli. A Patrícia vibrou como se fosse um gol. Mas é, porque foi um gol, né, Rondinelli? Uma defesaça, fechou muito bem. Não tomou decisão antes da atleta tocar a bola, se ela ia chutar ou se ela ia tocar. Ela optou pelo toque lá na ala esquerda. E a Patrícia, como um gigante, caiu em cima lá, fechou muito bem. E defendeu, mantendo aí 1-0 para o Brasil. Campeonato Mundial Universitário 2016, já temos uma primeira final definida, né? Seleção brasileira masculina contra a Rússia. E na feminina, no feminino, já está na final a Rússia, aguardando apenas o classificado entre Brasil e Portugal. Desce a seleção brasileira. De um lado para o outro, essa é a Dayana. A Débora, número 2. Tentou o chute ali, não deu em nada. A bola foi para a lateral, reposição. Bola para a seleção brasileira. E os portugueses estão fazendo festa nas arquibancadas, Ricardo. A galera está elogiando ali a defesa da Giga, o Rondinelli. Eu, particularmente, sou muito fã da Giga desde quando vi ela jogar lá no Campeonato Brasileiro o ano passado, né? A DMTV estava lá fazendo a cobertura. Eu vi ela jogar, eu fiquei fã dela. Uma goleira completa, goleira muito inteligente. E acabou fazendo a opção correta ali, fechou muito bem, fez uma defesaça. Comemorou como um gol, porque valeu como se fosse um gol, Rondinelli, essa defesa que ela fez. Qual o nome carinhoso dela aí? É a Giga. A goleira da seleção? Gracinha, isso. Como eu não a conhecia, muito prazer, Giga. Vamos de Giga. Tenta de um lado para o outro a seleção brasileira. Já atravessou para lá, bola para cá. Já recebeu ali. Portugal retoma a posse de bola. Tentou o lançamento em profundidade ali. Quem chegava era a Cláudia. Passou no meio de dois. Recuo de bola para a goleira da seleção brasileira. Vai tentar um contra-ataque agora. Vem com tudo, vem com possibilidades. Recebeu ali o número 5, a Leidiane. Foi para a marcação, bateu de canhota! Um chute perigoso. A camisa número 5, a Leidiane, bateu de canhota. Tava meio que desatenta ali. Ana Cristina bateu para fora. Reposição, bola para a seleção brasileira. Já cobrado. Desce o Brasil, recebeu a Carol. Autora do único gol até agora da seleção brasileira. Tentou o chute por cima. DMTV, a sua TV na web. Um abraço, Rondinelli, agora para a Poliana, que falou, cheguei na área. Olá, galera. O pessoal tá falando aí que já tava até sentindo falta dela na transmissão. Chegou na área aí. Poliana, seja bem-vinda. Acompanha aí mais uma vitória da seleção brasileira. Com fé em Deus, a classificação para a final amanhã. Será? Vamos aguardar para ver. Vamos torcer para isso, né? Querendo ou não. A gente quer o Brasil na grande final. Olha o Brasil agora, bateu! Sobrou! Brenda, jogadaça pela esquerda, bateu, sobrou dentro da área, dentro do gol, depois do chute da Débora,
A Brenda só teve o trabalho de mandar para o fundo da rede, ao segundo gol da seleção brasileira, Ricardo Fontinelli. A verdade é que a goleirona lá, Ana Cristina, ela falou assim para Débora: Débora, o gol não vai ser seu. O gol vai ser de quem chegar aqui para completar. Porque ela fez uma defesa parcial ali, acabou deixando a bola em cima da linha. A Brenda não teve muito trabalho não, chegou e ampliou aí. Agora o Brasil tem 2, Portugal tem 0. Portugal vai ter que se abrir agora, vai ter que se jogar, se arriscar muito mais. E talvez aí abra o caminho até para uma goleada brasileira para cima de Portugal e o caminho para final. Bola parada ali, falta para Portugal. Vai para cobrança, é a camisa número 10. É a Inês, Inês Cruz bateu, Giga! Eu vou te contar um negócio, o nome dela vem de Giga, de gigante. É uma gigante a Patrícia Giga ali, goleira da seleção brasileira. Já fez a defesa, vem o Brasil ali tentando tirar a marcação, acabou mandando ali para... Bola se perdeu pelo fundo, reposição bola para Portugal. Olha que defesaça da goleira Giga. E é ela quem está jogando com a bola. Bola para cima, bola para o mato, que o jogo é de campeonato. DMTV, a sua TV na web. Ali a capitã da seleção portuguesa, Inês Fernandes. Atravessou de um lado para o outro, é a Débora. Chegava ali na marcação a seleção brasileira, pressionou, acabou pressionando, deu certo. Sobrou com a Débora da seleção brasileira, ela com a bola. Atravessar do outro lado, atravessou. Quem chegou para receber foi a número 5, que é a Leidiane. Rondinelli. Carol, sim. A Marisa tá pedindo para mandar um abraço pro pessoal lá de Ilhota, família da Missy, a goleira número 1 da seleção brasileira, que não entrou aí ainda. Talvez até pela grande partida que a Giga vem fazendo, a Missy que atuou em várias outras partidas pela seleção aqui nesse Campeonato Mundial Universitário de Futsal, hoje tá lá no banco. Manda um abraço aí então pra galera de Ilhota, a família da Missy. Beleza, um abração aí pra família da Missy, Ilhota, Santa Catarina, se eu te salvo engano, me corrija aí, viu? Morei em Bombinhas, Bombas, Itapema, Meia Praia, tive ali para aquele lado ali, tive a oportunidade de conhecer Ilhota. Oh, porque eu não arrumei uma Missy pra minha vida, viu? Pra morar ali naquela região. Acabou que eu arrumei uma Lorena aqui em Goiânia, tô morando por aqui, mas é minha segunda cidade, que é Santa Catarina, meu segundo estado, minha segunda cidade, as cidades do interior ali. Ilhota, que gracinha, um abraço muito carinhoso à nossa transmissão, toda a nossa equipe aqui pro pessoal de Ilhota. Vamos pro jogo, tem falta, falta a favor de Portugal. Vai pra cobrança, é a capitã Inês, vai soltar o porrete, jogada ensaiada, bateu, ficou fácil. Já contra-ataque rápido, vai pra cima dela, Débora, canetinha, tentou canetar ali, Débora Vanin. Lateral bola para o Brasil. DMTV, a sua TV na web. Toca de um lado para o outro a seleção. Carol com a bola, autor do único gol da seleção brasileira, do primeiro gol. Atravessou de um lado, olha ela aí, Débora bateu. Defendeu duas vezes. É muito rápida a jogadora Débora Vanin da seleção brasileira. Bela defesa, Fontinelli. Bela defesa, se redimiu a Ana Cristina nesse lance aí, Rondinelli. Bola de canto, já cobra. Aí, olha a gracinha da Carol, o que que deu? Vai chegar, Inês bateu e o gol! Um gol! De Portugal! A camisa número 3, a capitã Inês Fernandes, depois da gracinha da Carol aqui na frente, com um toquinho de letra, acabou mandando no canto direito baixo. A Giga é gigante, mas a bola baixa é muito complicado para quem tem uma estatura do tamanho da goleira Patrícia da seleção brasileira, né, Ricardo Fontinelli? É, acabou que bateu certo ali, a Inês Fernandes com muita categoria, acertou o canto direito lá da Giga e fez o primeiro gol de Portugal, para alegria da galera de Portugal que acompanha a partida aqui no ginásio Goiânia Arena. Vai fazendo a festa a torcida de Portugal. E é pra dar mais emoção, faltando 15 minutos, 30 segundos para o término do jogo. Que alegria! Vou te contar um negócio, isso sim é emoção, Fontinelli. Isso sim é um jogo pegado. E a seleção brasileira já tenta com a Mandinha, tá em quadra. E agora, engrossou o caldo, é Portugal, toque errado! Que pecado de bola! Ricardo Fontinelli, o jogo da seleção portuguesa. É o contra-ataque. É o contra-ataque.
Seleção portuguesa, mesmo perdendo aí, se fecha atrás. A seleção brasileira vem muito ofensiva nesse segundo tempo. É o estilo de jogo da seleção brasileira. É o estilo de jogo das meninas que estão em quadra aí. E acaba se expondo um pouco. Assim como foi com a jogada da Inês Fernandes, que saiu sozinha, cara a cara com a Giga. Teve tranquilidade para escolher onde ia bater e fazer o primeiro gol de Portugal. Tem que se ajustar à marcação aí da seleção brasileira para não correr o risco de tomar um empate aí, faltando 14 minutos e 50 segundos para o fim da partida. Você está no DMTV, a sua TV na web. Campeonato Mundial Universitário 2016. Organização Federação Internacional do Desporto Universitário. Coordenação Confederação Brasileira do Desporto Universitário e apoio Federação Goiana do Desporto Universitário. SEDUCE, Secretaria de Estado de Educação, Cultura e Esporte do Estado de Goiás. Posse de bola para a seleção brasileira, a árbitra ali pegou uma falta. Conversa ali com ela, a jogadora da seleção brasileira. É a número 7 que está na bola ali, é a Leidiane? Não, é a Diana. E o torcedor português faz a festa. Olha ali, grito de guerra dos portugueses fazendo a festa aqui no ginásio. Vai descendo aí a seleção brasileira. Jéssica, tocou pra Valéria. Jéssica agora, pra Amandinha. Vai pro jogo. Já, opa! Falta. No que tentava ali a Diana, foi pro chão. Falta a favor da seleção. A jogadora de Portugal, a autora do gol, a capitã Inês Fernandes, está reclamando, mostrando ali a abraçadeira de capitã antes, que foi puxada, Ricardo. Teve isso? Uai, teve o contato de jogo ali, mas ela, na verdade, a atleta do Brasil puxou a abraçadeira dela ali quando ela já tinha empurrado a atleta brasileira, que tinha caído, praticamente montou em cima da Diana ali, a Inês Fernandes, e ainda reclamou. Falta para a seleção brasileira, vai para a bola, Valéria, passou, sobrou com a Diana, ela que vai soltar o pé, vai soltar o pé, vai soltar o pé! Defesaça da Ana Cristina, Ricardo. Ana Cristina está muito bem no jogo, falhou num gol brasileiro, mas está bem no jogo. Desce a seleção brasileira, de todas as formas, vai tentando ali fazer mais um gol, porque o placar está complicado, o caldo está grosso. DMTV, a sua TV na web. Vai para o jogo a Amandinha, lançava... Tentou o lançamento ali em perfeição para número 8 da seleção brasileira, a Valéria. Acabou não chegando. Posse de bola para Portugal. Faltando 13 minutos, Ricardo Fontinelli, 40 segundos para decidir aí. Quem vai ficar com a vaga? A Amandinha recuou ali para Gigante, para Giga. Agora a Jéssica na bola, passou a Amanda, já recebeu, vai encarar a marcação. Tocou de um lado para o outro, atravessou para Valéria. Tentava o toque rápido ali. A Diana acabou tocando na Maria Rodrigues. Posse de bola, lateral, bola para o Brasil. DMTV, a sua TV na web. Amanhã tem as grandes decisões. A Rússia já está na final feminina, aguardando o vencedor de Brasil. Bateu! Ficou na marcação! Eu dei falta. Tentava sair jogando ali, Ricardo, a jogadora de Portugal, mas houve um toque de mão. Foi a própria jogadora brasileira que tirou essa bola dentro do gol aí, Fontinelli. É, acabou que o lance ali é até um pouco confuso. Mas tá bem a seleção, tá em cima. É que Portugal realmente tá se superando, tá fazendo um jogo de superação. A seleção portuguesa tá muito bem contra a seleção brasileira. Não é a seleção brasileira que joga mal, é Portugal que joga muito bem. Surpreende até. Não é à toa que chegou a grande decisão. Teve a oportunidade num contra-ataque do gol do empate. Tá muito perigoso esse placar, viu, Ricardo Fontinelli? Vamos pro jogo. Reposição de bola para Portugal. Quem vai chegando ali é a Joana, para ser substituída. Deixou a quadra para a entrada da número 4, a Fernanda. Joana pela Fernanda. Maria Inês. Olha o contra-ataque da seleção brasileira. Amandinha. Demorou demais. Voltou na cobertura a jogadora de Portugal, a Fernanda. Não, foi a 14 ali, a Isabela Pereira. Posse de bola para o Brasil. Já cobrado. O Brasil toca a bola ali no círculo central. Recebeu a Leidiane. De um lado para o outro. Toca a bola a seleção brasileira. Já vai para cima ali pela esquerda. Essa perninha, olha o lançamento. Dominou de cabeça. Não deu
não conseguiu chegar a tempo a Débora Vanin. Sim, Ricardo. Ela tentou dar o passe ali para trás para Débora, que não alcançou. Seleção masculina de Portugal começou a cansar, viu, Rondinelli? As jogadoras brasileiras são muito parecidas. Olha aí para você ver. Olha o contra-ataque português. Quem sabe agora tocou, vai para a rede gigante. Que defesaça, Ricardo Fontinelli. Rapaz, a Giga cresceu muito ali agora. É isso sim, Rondinelli. É como se fosse um gol. Porque fez uma defesa importantíssima. Se Portugal empata agora, o caldo ia engrossar ainda mais. A gigante fez aí mais uma grande defesa e vai salvando o Brasil aí até o momento. Eu vou te falar um negócio, viu? Se acabasse agora, poderia botar essa vitória da seleção brasileira na conta da goleira Patrícia Giga. A melhor heroína aqui hoje no ginásio Goiânia Arena. Tá pegando tudo, já é a segunda que ela salva frente a frente. A melhor em quadra até o momento. A melhor em quadra. Aí descendo ali a seleção brasileira, agora é o contra-ataque. Já tocou ali a Leidiane, voltou um pouco mais atrás. E a Débora. Eu vou tentar marcar pelos tênis. Aqui, a Débora tem um tênisinho meio pêssego, com azul bebê. Ali do outro lado, deixa eu ver o número. É a 14, é a Jéssica. E a seleção brasileira desce. Já tentou bater ali. Ela tocou na trave, foi pra fora. Reposição, bola, Portugal. DMTV, a sua TV na web. O Brasil vai vencendo por 2-1. A pressão é total de ambos os lados. Portugal explora os contra-ataques, Ricardo Fontinelli. E o Brasil vai tentando e não consegue chegar no poder ofensivo. Graças a Deus, Rondinelli. Graças a Deus, Portugal faz uma boa partida. Pelo menos dá um pouco de emoção. Bem melhor que a outra semifinal entre Rússia e Canadá, que foi um jogo horrivelmente chato. Agora sim, é disso aí que eu tava falando. Esse é o futsal feminino que a gente quer ver. As meninas não ficam pra trás em nada. Vai lá. Olha a seleção brasileira! Que jogada da Renata! Ela levou a bola. Na verdade, roubou a bola ali no meio campo. Sobrou pra ela. Ela ajeitou, puxou com a esquerda, bateu com a direita. Passou ali tirando tinta da trave da goleira portuguesa, Ricardo. Exatamente. Como eu ia falando, as meninas não ficam para trás em nada em relação aos meninos na qualidade do futsal. Quem vem assistir o espetáculo quer ver isso aí, quer ver um jogo pegado, tanto no masculino quanto no feminino. Quando eu falei do jogo entre Rússia e Canadá, exatamente porque eu não vi isso. Olha Portugal descendo! Exatamente porque eu não vi isso. Eu não vi um futsal de qualidade. Agora sim, agora tá valendo a pena. Tentava ali a seleção portuguesa. Deu um chute forte, a goleira Giga fez a defesa. E desce Portugal. Já voltou ali, no meio de duas marcadas. O passe saiu errado, o contra-ataque é da seleção. Vai pra cima, 1-1. Tem um toque ali, a marcação. Gel sobrou com Jéssica. Voltou um pouco mais atrás. Quem recebeu ali foi a número 5, Leidiane. Achou na área, fez a fita, vai, bateu! Defendeu, agora vai! Defendeu! Que defesa! Agora! Pra fora! Agora sim, Ricardo Fontinelli! Bateria antiaérea pra cima das portuguesas! Rapaz, encarnou a Giga na Ana Cristina ali agora! Fez uma defesa, se recuperou muito rápido! Fez duas defesas maravilhosas a Ana Cristina! Salvou Portugal de tomar o terceiro gol, Fontinelli! Salvou Portugal por muito pouco! Portugal não leva mais um pra casa! É valendo vaga para você que está no DMTV. Um forte abraço, obrigado pelo carinho da audiência. O melhor do futsal universitário você acompanha aqui. DMTV, a sua TV na web. Valendo vaga para a grande final, tendo em vista que a Rússia já garantiu vaga. A Rússia venceu, já está na final aguardando o vencedor. O classificado entre Brasil e Portugal. Quem passa? Brasil vence por 2-1. Faltando 10 minutos e 6 segundos para o término do jogo. Vamos pro jogo. Desce Portugal. Está com a bola ali, a número 4, que é a Fernanda. Fez o giro. Recebeu um pouco mais atrás para a capitã. Olha que bola, a camisa debateu! Se esticou toda a goleira brasileira ali, a Giga, Ricardo. Fez a defesa. Gigante, gigante a Giga, rapaz. Pegou a bola ali no cantinho. Eu vou esperar o replay aí, pelo outro ângulo, para ver se a bola ia dentro. Eu acho que ia. São 4 contra 2, olha a seleção brasileira, bateu cruzado. Agora é lá e cá. Agora já não tem mais técnica, é coração, faltando 9 minutos. Portugal já pega o contra-ataque ali, a camisa número 10 é Inês. Ela vai sobrar ali com a goleira Ana Cristina. Toca a bola na quadra defensiva, seleção portuguesa. Olha a capitã aí, a Inês Fernandes. Inês, Cristina e Inês Fernandes.
tentava sair ali, a bola pegou na Renata, foi para o fundo, reposição bola para Portugal. Campeonato Mundial Universitário 2016, obrigado pelo carinho da sua audiência. Audiência internauta, nos acompanha aí no dmtv.com.br, o nosso canal no YouTube e também as nossas páginas nas redes sociais DMTV, no Facebook, que é o DMTV Online, e também no Instagram, que é o DMTV Goiânia. Forte abraço para você, obrigado. Amanhã tem as grandes finais. Ao meio-dia, decisão no feminino, já temos a Rússia aguardando aí para ver quem passa dessas duas seleções. Enquanto isso, o Brasil desce. Olha aí, Renata, ajeitou. Ali, tocou, vai sobrar. Olha o contra-ataque português. Será que dá? Será que dá? Não deu. DMTV, a sua TV na web. Ricardo Fontinelli, 8 minutos e 57 segundos. Sai caldo dessa cana aí ainda? Ah, tem muita coisa por vir, Rondinelli. É um grande jogo. Um belo jogo aí entre as duas partidas, Portugal e Brasil, vão fazendo valer a pena o dia aqui no Goiânia Arena. Que jogão! A seleção de Portugal vem embalada aí pela sua torcida, e o Brasil aí vem embalado pelo talento próprio. Apesar de ter torcida, a torcida não canta muito, não vibra muito, mas a galera tá acompanhando aí, só que a seleção brasileira é muito talentosa. Um grande jogo aqui no Goiânia Arena. Olha, a seleção brasileira vai marcar! O árbitro deu a vantagem e depois voltou porque houve a falta. No momento em que a jogadora da seleção de Portugal, a camisa número 11 ali, a Jéssica Pedreiras, foi a número 13 ou foi a número 11? Não. Essa é a jogada da Amandinha que você tá vendo. Foi falta antes na Amandinha, né? Isso, e depois a número 11, a Jéssica Pedreiras, recebeu ali um sarrafo por trás. Tá na quadra e tá sendo atendida pelo departamento médico, Ricardo. Sim, Ricardo. Foi falta na Amandinha antes lá. Inclusive, a árbitra marcou, foi essa falta, não marcou falta lá na defesa portuguesa, uma falta de ataque do Brasil, marcou a falta na Amandinha. Vai ter que sair a atleta de Portugal porque recebeu atendimento em quadra, Rondinelli. Pois é, a número 11 ali, a Jéssica Pedreiras, vai ser atendida ali no banco de reserva. Na verdade, não houve falta para a seleção, pegou uma falta a favor da seleção portuguesa e o placar vai marcando. Brasil tem 2, Portugal tem 1, faltando 8 minutos e 35 segundos para sabermos quem será o classificado para a próxima fase, para a grande final aí do Campeonato Mundial Universitário de 2016. O masculino já está definido, Ricardo. Como é que está o masculino? Brasil e Rússia. Brasil e Rússia amanhã, a partir das 14 horas, e você não perde nada aqui no DMTV. Olha a seleção, Amandinha, bateu! Era um contra-ataque, não tinha muita coisa para fazer, ou ir para cima ou chutar. Ela preferiu o chute e ficou na marcação. O Brasil ainda vem. Olha que jogada! Que golaço! Gol! É do Brasil! Que jogada trabalhada! Ela veio de trás! Biquinho na bola, saiu pra galera, tá lá no fundo da rede da seleção portuguesa. Assina com caneta de ouro que é seu, assina Débora Vanin. Brasil tem 3, ufa Ricardo Fontinelli, Portugal tem apenas 1. Um golaço, achou mais uma vez o espaço no detalhe a seleção brasileira, como foram os 3 gols, muito bem a seleção portuguesa. Olha o chute ali perigoso, conclua. E eu ia dizer uma coisa seguinte, você falou, ufa nada, que Portugal vem com goleiro linha, vai dar sufoco aí, tem 7 minutos e 53 segundos pro final do jogo, serão 7 minutos e 53 segundos de puro sufoco pra seleção brasileira, porque Portugal vai ficar mais exposto? Vai. Mas vamos ver o que vai render esses 7 minutos. Que jogão, Rondinelli, que jogão. Respira a seleção brasileira, faltando 7:36, a vantagem que era de 1 foi pra 2. Até que enfim, mas Portugal vem com tudo. Já se posiciona ali a Valéria para entrar para a partida. Toca a bola no campo, na quadra defensiva, Amanda. Vai ter que recuar, atravessou de um lado para o outro. Dá para fora, perdeu ali para a portuguesa. Não tinha outra coisa a fazer. A número 7, Diana, mandou para o fundo. Reposição, bola para Portugal, tiro de canto. Quem está posicionado ali é a número 5. Já vem goleiro linha. Já vem goleiro linha, já partiu para a jogada. Agora sim, tá com goleiro linha, a capitã. É a capitã, tá? A capitã Inês Fernandes, número 3. Toca a bola ali um pouco atrás, e o Brasil marca, só cerca. Olha de um lado pro outro. Toca a bola Portugal, vai tentar ali com tudo. Se perder a bola aí já era. Olha aí a capitã Inês.
Inês Fernandes, agora vai! Ai, ai, ai! Ela fez a defesa, Fontenelle. Ela mesma deu a bobeira e ela mesma fez a defesa. E já está em quadra a Ana Cristina. Ela que teve o tempo inteiro aí durante o jogo. Olha ali, vai chegar a Giga. Chegou! Que fogueira, hein? Opa! Segura o monitor aí! Segura o monitor do computador, professor! Quase que aceitou. Do placar. Se der um problema ali, tchau, placar. É, quase que aceitou o monitor ali. O árbitro estava esperto, pulou na frente da bola lá, fez uma grande defesa da arbitragem agora. Amandinha desce a seleção brasileira com Valéria. Já deu na Amandinha, voltou na Jéssica, tocou de um lado pro outro. Quem recebe ali é a Diana. Diana pra Amandinha, não. Diana pra número 13 ali, que é a Brenda, autora de. Opa! Oh, louco, e agora? E agora, que Ricardo Fontenelle? Que é isso, Rondinelli? Foi barato, baratíssimo o cartão amarelo. Baratíssimo o cartão amarelo. Foi uma verdadeira agressão ali da Joana Meira. Deu uma, olha lá, pra quê? Que é isso aí? Deu uma tesoura ali. Deu uma tesoura na Diana, rapaz. Merecia o vermelho. Isso aí é agressão, ô Rondinelli. Um carrinho por trás, uma coisa feia de se ver no futsal. No futsal não tem isso aí não, ô árbitra. Pelo amor de Deus, baratíssimo ficou agora o cartão amarelo. Uma falta meio... desproporcional, totalmente uma força excessiva ali naquele momento, mas a jogadora brasileira já está de pé, nada, ela deu uma coçadinha ali no cotovelo direito, para mostrar assim, ó, doeu, mas é isso aí, o que vale é esportividade, bola parada, falta para a seleção brasileira, quem está posicionado é a Amanda, o placar vai marcando aí, faltando 6 minutos, 30 segundos, seleção brasileira vence por 3-1, aí para a bola Amanda, partiu, bateu, tocou, sobrou ali na jogadora portuguesa, Ana Cristina. A torcida chiou, Fontenelle, queria um toque de mão. Queria um toque de mão, queria, na verdade, ali. Quis muito a torcida brasileira também, jamais ia marcar isso aí, arbitragem. Pedido de tempo técnico agora, Fontenelle. Dá uma respirada aí, vamos mandar um abraço lá. Na verdade, ela tá pedindo beijinhos, Fontenelle. A Poliana tá pedindo beijinhos lá pra ela e toda a sua família que tá acompanhando aqui esse jogão de Brasil e Portugal e enchendo balões pra festa dela. Ô, Poliana, chama a gente, ué. Obrigado pelo convite, Poliana. Senti, eu me autoconvido. Senti que eu fui convidado pra sua festa, viu? Agora só passa o setor, o horário e vai ter presente. Tá achando que o DMTV é brincadeira? Você está no DMTV, a sua TV na web. Vamos mandar presente pra ela lá, vamos chegar com malicuia. Vamos fazer festa, porque já é dia de maldade. É, hoje é dia de maldade, hoje é dia de maldade. Hoje é dia do Brasil ganhar de Portugal de 3-1, Rondinelli. Hoje é dia do Brasil golear por 7-0 no masculino. Hoje é dia de ganhar aí no feminino. Por 3-1 até o momento, podia sair mais gol, né? Estamos revendo aí os gols da seleção brasileira. Agora o gol português aí. Olha lá, Rondinelli, ó. Como escolheu certinho um canto, joga muito a capitã portuguesa. Ficou lamentando ali a Giga. Beleza, então as duas seleções vão voltando, então vamos mandar os abraços aqui. Abraço pra quem? Oh, Rayane Silva, forte abraço pra você, gatinha. Beijinho. Rayana Santos. Tainã Santos, não erra o nome das meninas não. Oh, anota pra mim, por favor, e a gente vai fazer uma coisa mais carinhosa, porque as nossas internautas e os nossos internautas merecem o melhor. Faz uma anotação aí, a gente vai falando aqui com mais responsabilidade e profissionalismo. Enquanto isso, Portugal desce. Já tocou um pouco mais ali atrás, desce Portugal. Faltando 6 minutos, Brasil vence com 2 gols de diferença. Brasil 3, Portugal tem 1. Vale lembrar que amanhã teremos as decisões, tanto no masculino quanto no feminino. Feminino começando ao meio-dia e o masculino. Olha o Portugal, pediu pênalti, a arbitragem não deu, o Brasil desce. Vai no contra-ataque, a seleção brasileira é pra matar, é pra matar! Olhou a saída da goleira que ficou parada, na verdade ela nem saiu, esperou, não saiu, meteu no canto esquerdo, rasteiro baixo, Brasil tá na frente, é pra fechar a tampa do caixão, Brasil tem 4, Portugal tem 1 e muita chiadeira, porque o lance do contra-ataque aconteceu depois que a jogadora de Portugal, a camisa número 5 ali, a Leidiane, reclamou de um pênalti, o banco de reservas de Portugal veio ao delírio.
E o que é que só você viu, Ricardo Fontenelle? Ficou caída a atleta de Portugal lá. A seleção portuguesa ficou reclamando, na verdade, aí depois, da falta de fair play da seleção brasileira. Não tem como. Você sai no contra-ataque muito rápido, não tem como ver. Mas a reclamação foi que houve o pênalti. Houve o pênalti? Não teve nada de pênalti. Tá fazendo uma horinha lá, a atleta portuguesa vai já levantar. Pode esperar aí que ela vai levantar, vai sair caminhando. Queima minha língua. Duvido. Olha lá. Fez uma horinha, não teve nada, Rondinelli. Segue o jogo, contra-ataque muito rápido. Não tinha como a seleção brasileira... ela saiu caminhando. Olha lá. Tá fazendo uma horinha. Ela ainda não está caminhando. Tá fazendo uma horinha a atleta portuguesa ali. É a número 5, a Débora? Isso, exato. Ela está fora do jogo e a camisa número 5, Débora. Não foi tão simples assim não, Fontenelle. Tá caminhando já, Rondinelli. Já tá caminhando. Vamos esperar ela voltar. Tá mancando ali. Já ela caminha. Ela tá chorando também de Miguel também. Miguel. 4-1. Tá certo, viu, Fontenelle? 4-1, já era. A vaca já deitou, como você mesmo fala. A conclusão da número 5, a Débora, não é tão simples assim não. Saiu em lágrimas aqui, tá mancando. Vai fazer um tratamento à base de gelo ali. Chora muito, compulsivamente, copiosamente. Enquanto isso, Portugal desce. Mas se eu estivesse perdendo a semifinal do Mundial por 4-1, eu também chorava, Rondinelli. Aí descendo ali, a seleção de Portugal perde por 4-1. Sem dó. A camisa número 10 ali, quem tá com a bola é a Inês Cruz. Atravessou de um lado pro outro, vai tentar o chute. Nossa senhora, passou muito perto. DMTV, a sua TV na web. Rondinelli, o pessoal tá falando pra eu mandar um abraço aqui pra minha família, pra família Fontenelle. Alô, família Fontenelle, família que se originou ali, entrou no Brasil, no Ceará, se espalhou pelo Brasil. Eu sou natural lá do Maranhão, Rondinelli. Vim parar, tô perdido aqui em Goiânia, fazendo aqui os comentários desse jogo do Mundial. Sou natural lá do Maranhão. Um abraço pra toda a família Fontenelle, espalhada por esse Brasilzão. Vamos pro jogo. Um abraço então para toda a família do nosso comentarista cientista de futsal, Ricardo Fontenelle. Um abraço para a família Fontenelle, aproveitando também agora sim. Um abraço para você, Franciele Cássia. Um beijinho, né? Vamos mandar um beijinho todo carinhoso, respeitoso para Franciele Cássia, marcando presença na audiência aqui no dmtv.com.br, pelo YouTube, as nossas redes sociais e também para Thaís Fernanda. Thaís, beijinho para você também, um beijinho muito respeitoso e carinhoso do Rondinelle Dantas, esse narrador que vos fala aqui. Tentando levar emoção pra você, internauta. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Vem a seleção brasileira. Tá ali a camisa número 7, a Diana. Um pouco mais atrás pra Amandinha. Faltando 4 minutos e 37 segundos. O Brasil vai se garantindo na decisão do Campeonato Mundial Universitário 2016. Reposição bola pra seleção brasileira, Amanda. Já tocou um pouco mais ali atrás. Quem recebeu foi a número 13, a Brenda. Amanda, já passou, deixou pra trás, já ficou na saudade. É muito lisa, muito rápida. No que chegava ali a número 14, a Isabela Pereira de Portugal, já tinha ido embora. Joga de um lado pro outro. Vamos pro jogo. Seleção brasileira. Toca a bola na quadra defensiva, vai tentar ali a marcação. Olha! Chegou firme ali a número 4, a Fernanda, em cima da número 7, Diana. E a reposição de bola... pertencendo à seleção brasileira. Quem chegou na bola número 9 é a Renata. Tocou de um lado para o outro. Jéssica. Pela primeira vez em quadra, a número 4 da seleção brasileira é Camila. Camila Gadeia. Eu não tinha falado o nome dela ainda. Tá em quadra. Bola vai sobrar com a Giga ali. Tem a Gadeia aqui embaixo. É para ela, Gadeia. Será que tem parentesco com o Gadeia da seleção masculina? Não, o Gadeia é só apelido, Gadeia. Essa aqui não é sobrenome mesmo, Gadeia. Agora corrigindo aqui o abraço, Rondinelli. Corrigindo não, né? Fazendo um adendo ao abraço. Na verdade, quem tá comentando ali era a minha irmã, Sara Fontenelle, pedindo um abraço pra galera aqui de Goiânia mesmo. Pra Paula, pra minha mãe, a Rita Fontenelle, os meninos, o João Marcos, o Renato. A galera tá toda acompanhando lá. Aqui mesmo de Goiânia. Amanhã vai estar todo mundo aqui, Rondinelli. Sinta-se abraçado da família Fontenelle daqui de Goiânia. Olha ali! Tentava um chutão de longe. A camisa número 14, a Jéssica Caroline. A bola se perdeu ao fundo. Reposição bola para Portugal. Cadê? O goleiro Linha tá ali, ó. Agora sumiu, pedindo foi a bola. Cadê a bola? Não tinha nenhuma, agora tem duas, já cobrado. Desce com a bola Inês Marques. A número 10 ali com a bola é Inês Cruz. Que tanto Inês, 13 Inês em Portugal. A 10 é Inês Cruz. Perdeu ali.
era para fechar a tampa do caixão com a Renata. Olha a seleção! Que perninha canhota assanhada da número 9, Renata Fontenelle. Assanhadinha a canhota dela, quase marcou aí o quinto gol brasileiro. Seleção brasileira, a seleção de Portugal faz um goleiro linha ali meio desajeitado, meio no desespero. Não creio que vai sair muita coisa desse goleiro linha aí não, viu, Rondinelli? Ah, já tá, vai pro tudo ou nada, faltando 2 minutos e 57 segundos, já não tem muita coisa o que fazer, vamos pro jogo. É uma ótima jogadora, inclusive marcou o gol da seleção de Portugal, que é a Inês Fernandes, a número 3, e ela que tá como goleiro linha agora. Inclusive já tocou ali pra outra Inês, que é a Inês Cruz, que é a camisa número 10. Cheia de Inês, essa número 7 aí, ó, é a Ionara. Na verdade é a Joana. Ih, rapaz, olha lá. Engrossou o caldo ali, aí recebeu o cartão. Isso, cartão amarelo pra Cláudia Lobo. Quinta falta. É a quinta falta cometida pela seleção portuguesa. O recado já tá dado. A próxima já vai pro tiro livre. Caiu ali já pedindo a falta. Uma falta meio que desnecessária, né, Rondinelli? Perdeu a cabeça ali a atleta portuguesa. Na quadra da seleção brasileira, o jogo já tá 4-1. Vamos evitar aí o... É, mas é a vontade, não tem como, não tem que evitar nada, é a vontade. Desce o Brasil ali. Autora de um golaço, a Débora Vanin. Já tocou pra Jéssica. Já encontrou ali na frente quem tá com a bola, fez o giro. É a Gadeia. Era a Gadeia, já tocou na Débora. Ela quem recebe, Gadeia tá do lado. Devolução de bola pra Renata. Renata vai atravessar de um lado, olha o lançamento. Que é isso? Olha aí. O lançamento ali pra Débora Vaninha, ela botou no peito. A número 4 de Portugal também botou no peito e depois deu uma subida na bola. E a seleção brasileira desce na trave! Chegou batendo a Gadeia, tocou no travessão. O Brasil ainda vem. Passou pela primeira, fez o drible. Jéssica, no meio de duas, perdeu a bola, o contra-ataque. Opa! Eu vou te contar um negócio, hein? Não vai dar cartão. Que sarrafada por trás ali, gente. Vai olhar no replay. Oh, eu quero ver o replay, Rondinelli. Eu acho que nem falta foi. A bola na trave da Gadeia. Eu acho que nem falta foi. Ela chegou batendo foi, de perna esquerda ali, a Gadeia tocou no travessão. Aquele lance, agora o lance da falta. Ó, oh, nem falta, falta foi. Você viu? Exatamente. Ei, arbitragem. Vamos pro jogo. O Brasil vai vencendo pelo placar de 4-1 e você não perde nada aqui no DMTV, a sua TV na web. Faltando 1 minuto e 30 segundos, vai acabar. A seleção brasileira vai garantindo vaga na grande final. Amanhã enfrenta a Rússia. Olha o gol! Pra fora! Pelo capricho da natureza! Pela maldade do universo! A bola foi do lado esquerdo, Fontenelle! Do lado esquerdo, quase que faz 5-1 aí. Mandar um abraço rapidão, Rondinelli, pra galera do Sul e pra Itália, que tem gente ligadinha por lá também. Amarelinha, final. E no final, a Jéssica. Aí subiu a mensagem. Me deixou na mão aqui o André agora, né, Rondinelli? Vamos segue pro jogo. A seleção de Portugal. Daqui a pouco a gente manda abraço, é pra todo mundo, porque vai acabar. Vai acabar a seleção brasileira, olha o gol agora, é pra matar! Renata! Golaço! Gol do meio campo, é pra acabar! Que golaço! Levantou as mãos pro céu e mandou pro fundo da rede. Brasil, 5 tem a seleção, Renata Damati, Portugal tem apenas um, Ricardo Fontenelle. Pregos e martelo, está fechado o caixão de Portugal, Brasil na final, tanto no masculino quanto no feminino, para coroar aí, na verdade, não é verdade para coroar ainda, vai coroar amanhã com o título, com fé em Deus, Fontenelle, mas... Só um espelho da campanha da seleção brasileira no feminino. Joga muito, os meninos. Joga muito. E desce a seleção pela esquerda ali, a Dayana Vanin. Fez o giro, chegava a marcação. Joga muito. Já mostrou para o que veio. Já está na final. E amanhã, para você que estava perguntando aí, que não perde nada aqui no dmtv.com.br, a decisão feminina acontece ao meio-dia. A masculina, às 14 horas. E você não perde nada aqui no DMTV, a sua TV na web, vai acabar. Olha a jogada ali pela esquerda, tentava a jogadora da seleção, a Renata, autora do gol, tocou na Gadeia.
Lateral, bola para Portugal. 8 segundos. A seleção brasileira de futsal feminina está na decisão do Campeonato Mundial Universitário 2016. Amanhã teremos jogo duplo, Brasil e Rússia. Vai acabar! Vai acabar! Acabou! O Brasil, a seleção brasileira de futsal feminino, está na grande decisão do Campeonato Mundial Universitário 2016. Que maravilha! Merecido, Fontenelle? Muito merecido! É como a gente falou no intervalo, Rondinelli. A seleção portuguesa ia ter que se abrir, ia ter que ir pra cima. Foi o que aconteceu. O primeiro tempo, só 1-0 pra seleção brasileira. No segundo tempo, aí Portugal teve que ir pra cima, acabou tomando mais 4 gols. Conseguiu fazer um lá no contra-ataque, mas tomou 4 gols. O Brasil goleou mais uma vez, 5-1. Merecidíssimo estar na final. E digo mais, merecido se o título vier. Se o título vier e vai vir, é muito merecido, porque as meninas jogam demais, Rondinelli. Amanhã a gente está aqui. É isso aí, então. Obrigado, internauta, pelo carinho da sua audiência. Você vai vendo aí no seu monitor as jogadoras brasileiras e as portuguesas se cumprimentando ali. O final da partida no ginásio Goiânia Arena. Seleção brasileira venceu pelo placar de 4-1. Amanhã temos um encontro marcado. Ao meio-dia, decisão do feminino entre Brasil e Rússia. Às 14 horas, Brasil e Rússia no futsal masculino. Obrigado pelo carinho da audiência. Tem propaganda, André Jorge? Vamos encerrar então nossa programação. Você ficou, nos acompanhou, muito obrigado, aqui no DMTV, a sua TV na web. Para dominar o futsal, é preciso dominar a técnica. Dominar o adversário. Dominar a quadra. E ser dominado pela torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, em Goiânia e Anápolis, de 2 a 10 de julho. Participe e entre na torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, um mundo de olho em Goiás. Você de olho.